Olá galera, beleza? Eu sou Afner Dorf e vamos continuando aqui com a nossa série de Crash to Insanity. Se não me engano, estamos na parte 12 agora. Estamos a 78% do jogo. Agora é to Insanity Island. Acho que agora não vai entrar outro mapa no meio. Vamos ver se eu vou conseguir completar tudo 100% aqui. Aqui tem um cristal. Nossa, tem que ir ali primeiro. Tem que levar esse negócio até o fim lá. Porra! A parte chata, hein? Ah, deu certo. Caramba, até fiz um corte no vídeo aí, galera. Acho que tentei umas 7 vezes aqui até conseguir. Bom, tá aí então. Esse é o cristal transparente, eu acho. Mostra o filme 13. Ah, já mostrou aquele filme passado, né? Quando teleportou a base do N-Cortex. Cara, os cristais estão bem protegidos aqui, hein? Caramba. Vamos pra cá agora. Tem alguma coisa pra cá? Não, aqui não tem nada. Aqui tem outro puzzle, ó. Morri. Ah, mas peguei e me matei. Melhor isso do que tentar outro jeito. Beleza, então tá o vermelho aí. Vamos ver o que o vermelho mostra. Rock Slider Rumble. Não, esse aqui era da missão passada. É To Insanity Island, aqui ó. Agora sim. Bom, então falta 4 ainda. Vamos ver onde é que tá esses 4. Bom, o amarelo sei que tá aqui. Ah, tá ali o... Não sei qual que é aquele lá, o azul parece. Deve ter alguma coisa pra cá. Ah,
Ah, aqui tá o verde, ó. Na frente. Aqui tá a subida, certo, pra pegar o amarelo. Beleza. Caramba, esse aqui vai... Xiii, mano. Ah, é isso mesmo. Será que não era isso que eu tinha que fazer lá no outro? Mas acho que não. Ixi, deu tudo errado. Ah, deu certo. Não tava conseguindo, inventei de tentar pegar pulando lá. Sem usar aquela bolota lá. E deu certo, hein. Consegui pegar o cristal verde. Acho que é a galeria de inimigo 13. Ou 14, não me lembro agora qual que é. De qualquer forma, eu mostrei os dois. Então, beleza, vamos tentar, acho que pegar esse amarelo aqui agora. Faltam 3 agora. Tem que acertar os alvos. Um pouco mais pra cá. Pô, não pegou. Show, hein? Ah, esse aqui foi mais fácil. Beleza, amarelo então. Amarelo mostra. Acho que é Ansem Galeria 14. Não, esse aqui eu mostrei já. É o 13. Beleza. Bom, tá lá o azul, se não me engano. Tá faltando um só. Vamos pra cá pra ver, vamos explorar. There they are. Let her go. Take me instead. Fake Crash. Nossa, aqui é barbado, hein? Coletava. Esse foi até mais fácil que o amarelo agora. Beleza, cristal roxo, ele mostra Concept Galeria 13. Beleza. Tem que ver como é que eu chego naquele lá agora. No azul. Ih, tem um puzzle monstro lá pra fazer.
e deu ruim. Aê. Achei que ia ser difícil, mas não. Fechou 80% do jogo, então. Cristal azul. Ele revela. Galeria de chefe 13. Ah, é Madame Amber. Será que isso aqui é a casa do fake Crash, ó? Isso aqui é Twin Sanity Island, só que do Crash falso. A casa tá bem diferente, ó, do Crash verdadeiro. Pô, que da hora, hein? Que vai entrar em outra missão. Beleza, aqui é Bandicoot Pursuit, perseguição, né? Galera, vou encerrando aqui então mais uma parte aí do nosso detonado de Crash to Insanity. Espero vocês terem curtido a gameplay. Não se esqueça de deixar seu like, seu compartilhamento para ajudar na divulgação e inscreva-se no canal, beleza? Muito obrigado a todos e falou!